uma aventura espetacular. O Amazonas vamos conhecer. Ouvi passarada cantar, vem de perto esse rio que é o mar. O Amazonas, do Picarapé, Vitória Regia, quais são os nossos pés? A selva tão grandiosa. E também vamos a Manaus, a capital, ver o teatro tradicional, Museu do Índio e o Mercado Municipal. Na Zona Franca fazer as compras é natural. Conheço o Brasil pela Parigui.